Aluga-se. Apartamento, primeiro andar escadas. Em Itapuã, Salvador, Bahia. Aproximadamente 100 metros quadrados. É enorme. Tem dois quartos, dois banheiros e área bem espaçosa nos fundos. Excelente vizinhança, ambiente familiar, perto de mercado, escola, ponto de ônibus. E o melhor, é pertinho da praia. 7 minutos de caminhada até a praia. Da rua dá até para ver o mar. Aceita seu animal de estimação, pois o imóvel é espaçoso e tem uma área maravilhosa nos fundos. O proprietário irá pintar o imóvel e fazer uma faxina, não repare. Só tirei as fotos para você ter uma noção do tamanho deste imóvel. Já está disponível para visita. Não demore para agendar sua visita, pois imóvel pertinho da praia, bem localizado e que aceita pet é muito procurado e costuma alugar rápido. Cômodos amplos e área que tem nos fundos é realmente algo raro de achar. Agende sua visita. Imóvel bem localizado aluga muito rápido. Faltou dizer que é nascente, super arejada, bem fresquinha. Você vai amar morar aqui. Você encontra escolas, mercado, padaria, farmácia, ponto de ônibus em menos de 8 minutos de caminhada. Olha a área dos fundos, dá para fazer vários eventos familiares. Rua bem larga, dá para estacionar o carro na porta. Excelente vizinhança.